Ataques a emissoras de rádios em União de Solmares têm se tornado comum nas últimas eleições. Na disputa pela Prefeitura Municipal de União de Solmares, entre Beto Bahia e Manuel Gomes de Barros, foi a Rádio Farol. Seu estúdio foi destruído a bombas. Em 2020, um novo capítulo de ataque a emissoras de rádios. Desta vez, foi a AG, em União de Solmares, com seus equipamentos na histórica Serra da Barriga. Para evitar que a ação criminosa pudesse fracassar, os envolvidos nessa operação de destruição dos equipamentos da Rádio AG utilizaram essa trilha. Esse caminho nos dá exatamente ao portão central, onde a torre da Chess abriga os equipamentos da FM de União de Solmares. 500 metros ligando até o portão principal. Toda essa ação aconteceu durante a madrugada. Eles chegaram e rapidamente quebraram o cadeado e tiveram acesso para o ato criminoso. A golpes de marreta, eles arrebentaram esse cadeado. Agora, o que os criminosos não contavam é que na lateral do portão principal, olha só, eles ficaram totalmente à vontade para cometer a destruição aos equipamentos da Rádio AG FM. Como você pode ver, aqui é o local onde a torre da Chess se encontra. Ele se tornou vulnerável depois do ataque aos equipamentos da Rádio AG em FM. A direção da emissora prontamente resolveu colocar este cadeado para garantir proteção aos equipamentos de transmissão da emissora. 40 dias depois de passadas as eleições municipais, ninguém sabe quem destruiu os equipamentos da Rádio AG. Já os estúdios da Rádio Farol caminham para mais de 10 anos de impunidade.